iniciando os pequenos concertos deste mês da Reforma e também rumo aos 500 anos da Reforma Luterana. Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas e desde já, muito obrigado. Bom dia. Nós somos participantes de vários coros e locais. Nós temos aqui participantes de Pomerode, da Informada Central, do nosso grupo Fidelis, do canal Fidelis. Temos ainda a participação da Simone Verstappen, que ele permitiu essa possibilidade, e do Josias Redson de Joinville. Então, e tem o Pedro do Santo, que é de Timbó. Então, nós estamos bem representados aqui da região. Nós vamos tocar primeiro uma parte geral e depois nós vamos tocar ainda quatro corais de Martin Lutero. Esse trabalho dos corais de Martin Lutero, nós estamos fazendo nessa caminhada rumo aos 500 anos da Reforma Luterana. Nós temos um mantra presente e nós estamos inseridos um trabalho da ESPB que chama Obra Missionária Acordar. Temos músicos em várias partes do Brasil. Estivemos recentemente no 7º Encontro Nacional de Coros Liberais do Espírito Santo, em Santa Maria de Jequitibá, onde nós reunimos 490 músicos. Então, imagine 490 pessoas, que sonoridade! Lutero,